Fala aí, família, tudo bom? Saindo aqui da Guimarães. Estamos aqui de Psyduck, prontinha para a viagem de janeiro. Lembrando que em janeiro eu e o Capitão Barbosa nós vamos fazer o Cruzando Fronteiras Extremo Sul, com destino ao Chuí, ou avançarmos para Montevidéu. Vai depender só das fronteiras, da situação das fronteiras. Vamos torcer para que até lá esteja tudo ok. Deixa eu pedir também para vocês que puderem se tornarem meus apoiadores. Acessem lá apoia.se/ChicoSepúlveda. Tá aqui na descrição do vídeo. Quem puder me ajudar, agradeço muito. E também a campanha da Laurinha. Salve a Laurinha, galera. Acessa lá www.salvealaurinha.com.br. Galera, Mestre Splinter me mandou uma mensagem na quinta-feira. Pra quem não sabe, Mestre Splinter é o meu informante top das galáxias da Kawasaki Tartaruga Ninja. E o Mestre Splinter, meu beijo, meu carinho a você, é um querido. Ele assiste os meus vídeos, assiste o meu canal. E o cara é grande lá dentro da Kawasaki, é um cara grandão. É um cara que tem muita informação privilegiada. Pode ir, irmão, vai lá. É um cara que tem muita informação privilegiada e ele me ajuda muito passando as informações. E claro que eu mantenho o sigilo da fonte. Tem coisas que eu não posso falar, tem coisas que eu posso falar, mas nesse caso não foi nada demais. Mas ele assistiu o vídeo que eu lancei especulando a vinda da VSX400 agora, em novembro. Galera, um banho de água fria. É isso aí, galera, não vem. Eu, claro que eu perguntei pra ele se eu podia falar. Ele disse que sim, eu podia falar. Claro que eu não vou dar a fonte, ele é o Mestre Splinter e é isso aí. Mas ele já me disse que não vem nem a VSX400 agora, para 2021 também não, nem a atualização da VS650, o que é uma lástima. Isso foi um balde de água fria para mim. Mas também vamos tentar falar os pontos positivos, tá? Eu vou tentar achar um... Tem ponto positivo, tá? Nisso aí. Claro que é frustrante, porque há uma expectativa muito grande, principalmente da minha parte, porque eu gosto muito da linha Versys. Mas havia uma expectativa muito grande da vinda da VSX400. Mas não vai rolar. Pelo que ele me disse, não vai rolar. Isso não tá nos planos da Kawasaki Brasil. Nem lançou mundialmente, né? Nada. Então, eu tinha esperança que agora, no dia 23 de novembro, a Kawasaki lançasse essa linha 400, a VSX400, e lançasse também a atualização da VS650, desculpa. Que sim, essa atualização eu acho que seria muito boa, porque colocaria controle de tração e tal. A moto tá precisando disso, de uma renovação, uma repaginada no visual, né, na parte de facelift e controle de tração eletrônica embarcada. Mas não vai rolar. Pelo que o Mestre Splinter falou, não vai ter atualização esse ano de 2021. 2020 já acabou, mas não vai ter VSX400 para 2021, nem atualização da 650 para 2021. Então vamos aí torcer para que 2022 ela venha. As duas venham, né? Facelift da 650 e a nova VSX400. Acredito, aí eu vou especular de novo, Mestre Splinter. Acredito que eles lancem no final do ano e aí só seja vendida final do ano de 2021, e aí sim ela seja vendida em 2022. Aí eu tenho que especular, porque isso faz parte aqui do canal também, gerar essas especulações, essas expectativas. Tem uns idiotas que vêm pra cá e ficam achando que é inútil você especular. Tem gente que não entende o que significa especular. Mas pra esses idiotas eu dou o meu beijo e o meu cotovelo.
Mas qual é o ponto positivo nisso? Será que tem ponto positivo? Tem, galera. A gente tem que pelo menos ter um prêmio de consolação para isso. O prêmio de consolação, ponto positivo é que, primeiro, vamos falar da Versa 650. A Versa 650, ela hoje é a crossover mais em conta no mercado. Ela é a mais barata. Quando a gente fala de crossover de média de alta cilindrada e zero quilômetro, é a mais acessível, é a mais em conta. Quando a gente está comparando com o V-Strom, que está aí beirando, está 51 mil reais, na faixa de 50 mil reais, e eu estou falando da 650. E aí você tem a... Se bem que tem a NC750, eu esqueci, da Honda, que também está bem competitiva, está num preço de 40 mil reais. E o que está lá no site, não acreditem não, tá, gente? Aquele preço sugerido de site, ele não existe, tá? Quando você vai para a concessionária, a NC750, ela está custando 39 mil, 40 mil. É isso. E a Versys 650 Tourer, eu acho que está na faixa dos 42, 43, por aí. Realmente a crossover mais acessível é a NC750. Mesmo vocês sabendo que eu gosto muito da NC750, que eu acho uma das melhores motos do mercado, quando a gente fala de viagens longas, né, e porte, e robustez, e aí eu não digo tanto economia de combustível, eficiência energética, a Versys 650, ela é uma ótima opção. É uma boa opção em tempos de crise, que V-Strom, que era assim, carro-chefe, né, líder de vendas na categoria, está aí beirando, passando dos 50 mil reais. Então, realmente, quando a gente fala de longas viagens e a gente fala da versão Tourer da 650 da Versys, que é a versão que já vem com malas laterais, mala traseira, protetor de motor e tanque, faróis auxiliares, tomada 12 volts, é uma moto bem mais completa do que essa aqui quando a gente fala em acessórios. Essa aqui ela tem um controle de tração que ela é superior, essa aqui que eu tô falando, essa aqui é a Psyduck, que é a V-Strom 650 XT 2019-2020, com controle de tração, assistente de partida, e vem com esses detalhezinhos aqui de conforto, né? Protetor de mão, tem protetor de cárter, que não é questão de conforto, mas de proteção, tomada 12 volts, enfim. A grande vantagem é que mesmo você tendo uma Versys aí que precisa de atualização, precisa de facelift, precisa de um controle de tração, precisa de eletrônica para poder se comparar as suas motos que competidoras, né, as suas concorrentes, a palavra é essa, ela vai se manter aí num preço mais em conta no mercado, e que muitos de vocês, a exemplo do meu queridíssimo amigo Paulo Laporta, que eu mando meu beijo, acabou desistindo de comprar uma V-Strom pelo preço absurdo que está sendo praticado, e decidiu comprar a Versys 650 Tourer, né, com o dinheiro ainda economizou, com o dinheiro que ele tinha guardado acho que 46 mil para pegar a V-Strom 650, ele economizou aí no mínimo os 3 mil reais que ele pegou a Tourer, e ainda a Tourer veio completaça. Então é mais ou menos isso que vai acontecer no mercado com a permanência aí dessa versão da 650 da Versys, porque com certeza se ela chegasse aí com facelift ela viria mais cara, com eletrônica também atualizada, controle de tração e outras coisas, ela viria mais cara, ficaria mais cara. Mas essa pelo menos aí é uma vantagem, a gente tem que ver vantagem pelo menos nesse momento de crise. Quando a gente fala de Versys 300, X300, tem vantagem também. A Kawasaki, ela, quando a gente fala de moto de baixa cilindrada, crossover, a Kawasaki ela está muito bem posicionada no mercado. Muito bem posicionada. Aí deu treta aí. Ela está muito bem posicionada no mercado porque ela tem uma moto com 39 cavalos, uma moto boa para viajar. Não deve nada para suas concorrentes, muito pelo contrário, ela acaba sendo a moto mais forte aí da categoria. De 300 cilindradas, moto confortável, segura para viagens. Se você pegar a versão Tourer, você pega uma moto bem completa, que dá para você fazer longas viagens,
dentro da cidade, claro, ela não tem eficiência energética, ela tem aquele incômodo do ar quente nas pernas, isso não é muito legal, mas mesmo assim, a Versys X300, mesmo a gente pedindo a Versys X400, pense aí comigo, é uma moto que ela está muito bem posicionada no mercado nacional. Então, ela ainda tem uma sobrevida diferente, por exemplo, de uma XRE 300, que já deu, né, galera? Mesmo a Honda tendo feito aí esse facelift, que ficou muito bonito, mas a moto, ela já deu, ela já tá datada. Não dá mais para aguentar esse motor 300 da Honda. Não dá mais. A mesma coisa a gente fala da Lander. Já deu. Projeto que já deu. Motor confiável da Lander? É, mas é um motor fraco. Não cabe mais uma moto dessa para as necessidades de hoje, de brasileiro que quer usar a moto para múltiplo propósito. Quer usar para cidade, quer usar para viajar, para pegar uma rodovia, uma estrada, né? Uma rodovia e uma estrada. Então, a Versys X300 ainda está no páreo. Ela ainda está atualizada. É uma moto com 39 cavalos. Então ela não pede para nenhuma das suas concorrentes. Se a Versys X400 chegasse, ela seria um plus. Porque quando a gente fala de Versys X300, a gente não está falando de uma moto já datada. É uma moto que ainda tem seu espaço. Então, se você tem interesse de ter uma Versys X300, não tem grilo, pode pegar a tua moto, pode comprar, não te preocupas. 2021 ainda vai rolar muito Versys X300. E eu acredito que agora, depois desse banho de água fria que o mestre Splinter me deu, acho que a Versys X400 virá somente em 2022. Então, se você está pensando em comprar uma Versys, se joga, vai lá, vai fundo, compra a Versys e viaje, bota ela para rodar, porque ela é uma verdadeira moto para viagens. É uma moto muito boa, tá certo? Deixa aí o seu comentário, o que você achou, e aí vamos criar o bolão. O que vocês acham que virá no dia 23 de novembro? Quais serão os lançamentos da Kawasaki? Já sabemos que não será a Versys X400. Já sabemos que não será o facelift da Versys 650. O que é que a Kawasaki Tartaruga Ninja vai nos oferecer e vai lançar no dia 23 de novembro? Quero saber, tá? Beijo pra vocês. Deixa o joinha, galera. Será que você pode deixar o joinha? Ajuda pra caramba. Vou dar um tempo aí pra você dar o joinha agora, vai. Beleza? Agora dá o... clica aí nesse sininho, deixa o sininho marcado, o que ajuda pra caramba também, dá relevância pra esse robô desgraçado do YouTube entender que esse canal tem relevância. Então, se você gosta do meu trabalho, toca aí nesse sininho, que ajuda pra caramba. Tá bom, pessoal? Um beijo pra vocês. Torne-se um apoiador do canal. Vai lá no apoia.se/Chico Sepúlveda. O link tá aqui na descrição. Me ajuda aí a continuar o trabalho, a poder fazer as viagens, a encontrá-los aí na cidade de vocês. Meu intuito é em 2021 fazer muita viagem aí, uma viagem longa aí por mês. Tá bom? Beijo pra vocês e até amanhã. Valeu!